Hoje eu descansei, não vou mentir, hoje eu descansei bem muito. Graças a Deus, tava precisando, tava morrendo de sono. Minha gente, eu vou botar daqui a pouco uma caixinha de pergunta pra gente interagir um pouquinho. Não, Antônio, minha gente. Aí toda vez, tô toda. Ó, minha blusa. Melada, que toda vez que eu ia limpar ele fazia cocô, minha gente. Ó, lençol, meu lençol todinho. Bota pra lavar, que ela tem a máquina, entendeu? Tô aqui já, agoniada. Tô precisando viajar. Não posso viajar. Tô agoniada mesmo, real. Já não aguento mais estar em casa. E eu falei com o meu médico, ele só liberou eu viajar num dia aí. Mas também ele disse logo, você vai, mas vai toda de cinta apertada. Aí eu não vou dizer ainda pra onde eu vou viajar. Eu fiz cesariana, graças a Deus tá tudo bem, graças a Deus. Já fui fazer minha revisãozinha da cirurgia, só que meu médico ainda não me deu alta. Aí eu vou voltar pra ele de novo, pra ele dar uma olhada. Eu digo, minha gente, é eu fazer extravagância. Ele pediu pra mim ter muito cuidado, né? Aí como eu já tive, o de Andriele também foi cesárea, aí pra mim tá tudo normal, porque eu já sei como é a recuperação. Tive vontade de falar como foi minha gestação, gente. No começo da minha gestação, eu senti muito enjoo. Eu ainda saía, tinha ânimo, tudinho. Depois eu. A minha gestação foi tudo normal, graças a Deus. Depois veio os problemas. Eu tava entediada, minha gente. Entediada de não fazer nada, não tava tendo ânimo de nada. E pra completar, minha conta caiu. É que eu fiquei desanimada mais. Conta caiu, eu só fazia chorar, minha gente. Eu tava, bem dizer, entrando em depressão mesmo, real. Eu tava bem desanimada mesmo, bem cabisbaixa mesmo. Não tava querendo gravar, eu não tava nem com cabeça pra gravar vídeo pro canal de Andriele, pra organizar as coisas de Andriele. Aí Marconi também começou a viajar. Aí a gente ficou parado no meu, no de Andriele. Aí depois, consegui gravar umas coisas. Vocês podem ver que agora no finalzinho eu comecei a gravar umas coisas com o Andriele. Comecei a soltar vídeo no dia Andriele todo dia, que foi quando eu tava conseguindo gravar as coisas, mas eu tava sem ânimo nenhum. Ânimo nenhum mesmo. Então, pra resumir, aconteceu várias coisas na minha vida quando eu tava na minha gestação. E agora, graças a Deus, tá tudo bem. Eu tô conseguindo gravar, tô conseguindo tá mantendo minhas coisinhas. Minha conta ainda não voltou, pra quem tava perguntando também, que eu vi muitas perguntas. Minha conta não voltou ainda, gente. Questão de justiça, né? Aí a vontade, já sabe, né? Demora mais do que tudo. Mas estamos esperando. Seja o que Deus quiser. Tô esperando isso acontecer. Tomara que não demore. Estou comendo bastante fruta. Olha, pra falar a verdade, eu tô com saudade do meu chocolate. Não posso. Tô com saudade do meu biscoitinho. Não posso. Tô com saudade do meu sorvete. Não posso. Tô comendo só fruta, meu amor. Eu não vou botar as músicas que eu gosto, porque eu gosto de todos os tipos de música, todos os tipos de ritmo. Mas eu vou falar aqui umas músicas que eu gosto de quando eu tô com a minha cabeça bem agitada, quero relaxar, quero tomar um banho. Eu tomo banho quando, pra mim, relaxar. Tem que escutar Matheus e Cauã, L7 e Vanessa da Mata, minha gente. Amo Vanessa da Mata também. Aí, pronto. Eu gosto de escutar essas músicas, mas também gosto de todos os tipos de música. Gente, Andriele é louca pelo pai dela. Inclusive, próximo mês ela vai estar com ele, que é o mês da formatura dela. Que a gente também vai estar gravando pro canal e pra mostrar vocês também. Gente, deixa eu falar outra coisa. Deixa eu dizer, vão lá seguir a conta nova de Andriele, a conta reserva. Porque eu fico assustada, como eu falei. Eu fico assustada porque aconteceu comigo, pode acontecer com ela. Então, eu vou deixar aqui a conta reserva dela, tá? Não, dores não, eu sinto cólica, minha gente, porque tá babado. A cachoeira. Eu não senti nada, minha gente.
Quando eu termino minha cirurgia, a única coisa que eu senti foi frio, que é normal também da anestesia, né? E como eu tinha falado pra vocês, que eu tenho problema com anestesia, mas graças a Deus deu tudo certinho. Tô perguntando pro Júnior. Júnior saiu e a gente foi jogar. E vou responder outra pergunta também. Não estamos separados. Agora, no momento, não, minha gente. Agora, manhã tá me ajudando. Aí, Anthony fica mais comigo e André, ele fica mais lá embaixo com manhã. Porque eu não fico descendo e subindo direto, entendeu? Aí, André, ele fica lá por causa do quarto dela, da televisão, tudinho. Estou imaginando eu com esses dois meninos. Porque, meu amor, é viradinho e brabo. Aí, André, ele não fica pra trás. E ele também. Gente, tem tanta pergunta sobre isso por causa de André, ele, né? Ó, ainda não sei. Eu acho que não vai ser a cor do pai, não. É clarinho, mas eu não sei ainda a cor do olho dele. Porque não vai mudando, né? Aí eu não reparei ainda direitinho. Gente, muito. Inclusive, de madrugada, eu não troco o Anthony. Quem troca é ele. Eu acordo ele e ele troca. Ei, minha vontade. Eu tô com uma vontade tão grande de tomar uma cerveja gelada. E eu não posso ainda, minha gente. Não posso tomar uma cerveja gelada. Tô querendo. Como? Chovendo, mulher. Como? Como? Faz 13 dias hoje. Não pode. Nada, meu, mulher. Nada. O nariz eu acho que ainda parece com o meu, né? Tá briga agora no meu Instagram aqui. Que não parece com o Júnior, parece comigo. Que parece com o Júnior. Meu Deus do céu. Gente, é um pouquinho de cada. Um pouquinho meu, um pouquinho dele, um pouquinho de André. Não, mas eu quero a amarelinha mesmo. Que é de ouro. A cozinha de ouro. Tô sentindo saudade minha de tomar pelo menos uma cerveja.